Fala aí, galera, aqui quem fala o Void. Estamos de volta com mais um episódio no lugar Factório. E galera, nós no episódio passado nós exterminamos aí um monte de ET, né? E aí, né, deixou um lugar um pouco não bem mais seguro. Certo? Isso aqui podia ter uma luzinha, viu? Tá meio escuro, tem aí, cadê? Logística aqui. Binária. Vou botar uma luzinha aqui que o negócio tá feio, viu? Opa. Pode ser aqui? Acho que pode, né? Vai. É maravilha. Certo. Bom, nesse episódio eu tenho algumas muralhas, eu gostaria de pegar mais. Vou lá buscar. Eu quero continuar aqui construindo esses muros, né? Que eles vão ajudar um pouco na defesa, né? Até eu chegar nos lugares e tal. Talvez botar aí uns radares. Tem três grandes áreas, né? Tem um aqui que já tem um radar. Talvez coloque um ali embaixo e um ali em cima também. Tá, tô precisando pegar petróleo, tem nessas áreas aqui. Talvez eu vá lá pra cima. Certo, vamos lá. Produção aqui, ó, tá razoável, né? E você não vai. Raramente chega aqui, né? É, raramente chega aí. Vai. Chapa aqui de pedra. Chapa aí. Isso aqui raramente tá conseguindo. Falando nisso, acho que cabe mais uma. Tem um espacinho aqui. Tá aparecendo. Acho que cabe mais uma escavadeira. Bota aí. Nossa, que é isso aqui? Tá parado? Você tá de brinquedo, Shmi, cara? Pode chapar aí. Voltando a coisar, aliás, tira esse negócio daqui. Aqui. Tá, tira isso daqui. Vai pra cá. Vai pra cá. Sobe aí. Agora acho que vai chegar, né? Meio que no limite aí da produção. Deve ficar no talo. Falta um negocinho aqui. Energia aí, ó. E aí vai. Vai. Certo, agora vamos ver como vai ficar, né? Eu acho que ele vai começar a preencher tudo. Vamos ver. É, olha, começou a preencher tudo. Começou até a empilhar, hein? Realmente, aquele negocinho aqui foi um a mais, né? Era pra fazer só um. Mas tudo bem, a gente deixa aí, né? Qualquer coisa, dá uma paradinha aí quando ele começar a lotar. Desse lado já tá lotando mesmo. Certo, e aí tá chegando aí um suprimento aí eterno de pedras para transformar em tijolos, que por sua vez vão ser transformados em muros, né? Quero fazer bastante muro aí. Certo, vamos lá. Será que eu subo agora? Será subir, né? Levar ali para cima? Vamos subir. Ora, tio. É, vou ter que levar lá em cima, porque eu quero pegar aquele petróleo de qualquer forma, né? Então vamos andando. Agora, será que eu viro pro lado? Vamos virar. É, pra fechar tudo vai dar um certo trampo, viu? Certo trampo. Vai tá chegando. Certo trampo não, né? Vai ter uma certa quantidade de pedras que serão necessárias para fechar todo o perímetro. Opa, cadê aqui? Cadê o. Ué, não tá te. Meu! Ah, caceta! Agora tá indo. Nossa, não sei que é um seu aí de bug. Tava atirando? Tá. Agora bateu aí, deu um daninho. É pelo jeito, né? As pedras estão bem resistentes. Vai, bate nesses bichos aí, que não. Fraquinho mesmo. Dá pra encher o saco esses bichos, né? Tá, robôs combatentes estão sendo construídos. Daqui a pouco eu não vou estar sozinho aqui nesses ataques, eu acho. Será que os robôs combatentes só ficam de guarda, assim, patrulhando? Talvez seja isso mesmo. Olha lá. Isso quase não dá um dano, isso é normal, será? Galera, lembrando que eu tô meio viciado nesse jogo, né? Tô jogando direto. Então, se vem uma dica aí, vocês notarem que eu não aprendi, não li, alguma coisa. Não é que eu não li. É que eu tô jogando tudo aqui num dia só, porque eu viciei mesmo nesse jogo. Achei muito, muito louco. Então, vou continuar aqui. Ah, é, acabou minhas muralhas, ó. Mas é um bom espaço aí para começar. Aliás, eu acho que eu já podia começar a fazer aqui. Deixa eu ver. Bomba de petróleo. Precisa de placas de aço. Vamos lá buscar o aço lá embaixo. Tem bastante aço lá embaixo. Eu dou uma fechada aqui no perímetro. Fecho ali do outro lado. Não sei se eu posso até fechar aqui nessa água e usar ela de muralha. Tem uma forma, né, econômica de fechar aí nossa muralha. Quem sabe?
Mas vamos lá buscar o aço. O aço está mais ou menos nessa área aqui, né? Falando nisso, eu até podia começar a quebrar aqui essas árvores. É uma certa forma aí de limpar a floresta, né? Com a 12, depois de receber alguns upgrades, ela realmente fica um tanto boa aí para limpar florestas e tudo mais. Será que tem jeitos melhores? Ô, caceta! E a água, não sei se eu vou acabar usando ela para alguma coisa ou não. Tô de boa, tô de boa. Dano de projéteis, né? Dando bônus de dano da arma. Será que isso aqui também se aplica para a torre de defesa? Filamento avançado de petróleo. Ferrovia, não, parece bem legal isso aqui. Podia até fazer, né? Vamos fazer? Locomotiva diesel e tal. Meu, certeza. Locomotiva, essas coisas. Eu vou precisar, né, da. Ah, cadê o bagulho de aço? Aço. Ali. Nossa senhora, quanta placa de aço. Tá, vai estocando aí. Toca essa porra. A bomba de petróleo. Faz umas duas dessas. Se eu não me engano, tem que fazer usina química. Uma só, eu acho. Pera aí, isso daqui precisa de tijolos de pedra. Tijolo de pedra? Tijolo de pedra. Tinha uma produção aqui, né? Então vai, pega aí. Ah, já enchei de tijolo, de aço e tudo mais. Então, seguinte, refinaria de petróleo, usina química, pode ser? Pode. Peraí, refinaria. Isso aqui acho que vai petróleo, né? Usina aqui, qual dos dois é qual? Bom, vou fazer uma de cada e aí eu vou vendo, né, aos poucos. Até porque, né, demora aí para produzir aqueles negócios. E vamos que vamos. Produção completa ali. Falando nisso, eu acho que eu preciso até de acesso à água. É, mas tem do outro lado, posso até fazer por baixo da terra. Mas preciso de acesso à água, se não me engano, para usar o petróleo. O petróleo tem aí uns ETzinhos ali em cima, meio mal encarados. O que que eu tô vindo aqui? Eu nem trouxe o poste, né? Rapaz! Logística. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pode ser, né? Falando nisso, as placas de cobre estão acabando. Acabando. Termina aí. Depois eu faço refinaria de petróleo e usina química. Né? Termina aí. Ah, refinaria de petróleo. Refinaria química. Refinaria de petróleo. Ele vai fazendo aí depois. O que eu quero agora, né, nesse momento, é fazer o postezinho aí de luz. Levar lá para cima. Falando nisso, talvez eu precise de uma segunda linha de montagem de carvão e tudo mais. Com o produção de energia elétrica, né? Pelo jeito, o negócio vai ser bravo. Vem aí. Vai. Opa. Vai. Opa. Aqui, nós podemos fazer tipo, um radar, né? Acho que é um bom começo. Fazer o radar. Pra gente saber que zoeira tá acontecendo aqui. Vai escanear aqui na área. Nossa, esse vermelho tudo, acho que é tudo poluição, viu? Fica de olho nessa zoeira aí. Acho que eu tenho que fechar tudo até porque eu vou começar a atrair bicho dos outros lados mesmo, né? Não estando lá de tanto que eu tô poluindo. E aí, bomba de petróleo? Eu não preciso de duas, então faz uma aqui, outra aqui, ó. E pra esse negócio. Tá aqui, certo. Bota aí um negócio de luz. Foi. Isso aqui é a usina? Não, não, acho que é. Peraí. Isso aqui eu acho que eu tenho que fazer mais. Na verdade, o que eu preciso é. Cadê o outro? Aqui. Se não me engano, é esse aqui, né? Ele usa duas entradas de petróleo e solta três produtos separados. Esses produtos separados eles precisam ser processados em algum lugar para dar continuidade aí ao nosso serviço. Então vamos lá. Cano, vou precisar de muito, muito cano. Aliás, faz aí alguns. Nossa, vai gastar todas as minhas barrinhas de ferro, viu? Caceta. Será que eu faço? Eu posso até fazer uma linha de montagem aqui de ferro? Ah, já que eu vou usar de qualquer forma? Podia, podia. Deixa eu ver. Produção. Fornalha de aço, tá? É embaçado. Seguinte. Acaba tudo aí. Então, aqui eu posso fazer 2, 3.
Fornalha. Fornalha, eu posso fazer fornalha de aço. Qual é a diferença? Saúde massa, 200, consumo, energia. 1 usa energia. Ué, mas. Ah, não. Velocidade de produção, 2. Ah, é 2 vezes mais rápido. Entendi. Tá, eu vou precisar também de carvão. Opa, caceta. Carvão. O que é aquilo ali? No... Carvão, será? Lá embaixo, acho que tem um pouco de carvão. Não, aqui. Do lado. Tem um pouquinho de carvão, tem. Será que não tem mais aqui, não? Tem um pouco mais ali em cima. Realmente tá complicado, viu? Tá. Tá, eu vou fazer as coisas de pedra aqui. Aliás, pode até usar madeiras, né? Uma forma de fazer. Aliás, aquilo ali vai produzir combustível. Então, talvez consiga alimentar as próprias fornalhas. Vamos ver. Vamos ver se a zoeira aí se dá certo. Tá. Um, dois, três, quatro. Pega isso aqui. Vai minerando aí, tio. Traz aí, ó. Tudo de energia. Pô, foi. Ah, vem aqui, vai. Tirar lá de trás. Traz mais pra perto. Certo. Conectou aí. Começou a produzir energia, não. Ferro. Aí, este ferro também até aqui em cima. Sobe. E começa a voltar. E aqui em cima mesmo, vou fazer a 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mas é, fornalhas de aço. Aliás, que eu tenho bastante aço, né? Trouxe aí um monte de aço. 1, 2, 3. O que ele usa? Qualquer combustível? Aceitou. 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 Bota aí inserçor. Um, dois. Um, dois aqui também, né? Depois eu faço uma fornalha. Depois não, já tem uma fornalha aqui, né? Um, dois. Tá. E um, dois. Tá? Sobe aqui e aqui. Pelo jeito tem que vir até aqui atrás, viu? Certo, consegui aí fazer um esqueminha e tal. Só aquela coisa, né? Falta combustível nesses aqui. Certo, do outro lado então, nós aqui vale por dois cada um. Pelo jeito. Qual a diferença? É, se consumo energia 180, 180. Pô, ele gasta 180 e ele produz em velocidade dobrada. Será que ele gasta metade então da energia do carvão e tudo mais? Pode ser que sim, né? Pode ser que sim. Não sei, mas pode ser que sim. Eita, opa. Vem tirando aí. A gente vem aqui, ó. E vai removendo. Caceta, viu? Opa, acabou a ferrovia. Ótimo. Isso aqui, número de robôs seguidores. É bônus, número de robôs seguidores. Ah, então posso fazer robôs, né? Dando robô combatente, por uma torre balística, mais 10% de dano também é legal. Treinamento avançado de petróleo, eu acho que vou precisar, né? Tô fazendo um negócio. Preciso do outro kit médico que. Médico não, de pesquisa que eu ainda não sei fazer. Isso, transporte ferroviário automatizado. Permite construção de estações de trem. Podem ser usados para configurar rotas automatizadas de trem. Legal, legal. Vagão de carga. Opa, interessante. Parada de trem. Pesquisa isso aí. Pode botar para dentro. Pega aí as placas de ferro. Nossa, tá fazendo bem rápido mesmo, viu? E tá começando a faltar cobre. É, eu tenho que fazer uma linha de montagem de cobre logo, logo, viu? E aí, aqui. É, já que não tem nada pra fazer, então você pode até estocar por hora. Então vai lá. Né? Vai removendo aí. Por que você não tá fazendo nada, tio? Ah, os outros estão pegando tudo, né? Ah, entendi. É, isso aqui vai começar. É, vai precisar de bastante negócio de cobre aí. Aí, tio, faz um aí.
Volta aí. Não, um pouquinho mais. Aí chega vocês aqui. E pode botar pra dentro. Ali não tá dando conta. Talvez um smart. Não dá. Sensor rápido. É, esse aqui serve, né? Não precisa ser smart. Então tira esse aqui. E bota um rápido. Aí. Pum, pum, pum. Vai guardando rapidão aí. Uma velocidade muito boa, aliás. Número energético, 33. Esse aqui é 13. É, consome bastante, né? Energia. Mas é bom que ele vai guardando, né? É, tem várias placas de ferro aí. Eles não estavam conseguindo colocar. Ótimo. E eu acho que eu vou fazer alguma coisa assim com cobre. Mas eu não tenho cobre para começar. Isso é um certo problema, viu? Cadê? Fornalha de. Cadê? Negócio aqui precisa de fornalha de pedra. Fornalha de pedra precisa de pedra. Daria pra fazer um negócio rústico, mas não tem carvão para alimentar, né? Isso que é fogo. Até tem, né? Aquilo ali é todo o carvão que a gente teria, em teoria. Mas tá, então vamos lá buscar os negócios de cobre. E aí depois começa a fazer as ferrovias e tudo mais. Não sei se é fácil ou não. Provavelmente vai precisar de uma quantidade monstruosa aí de materiais. Talvez até esse aço, né? Que eu tô fazendo há tanto tempo, que seja necessário. É, talvez, talvez. Também tem um monte de carvão que eu posso ir lá embaixo buscar. Aliás, podia até fazer um divisor lá e mandar lá pra cima, mas nossa, gambiarra que fazer. Não vale a pena. Negocinho de vermelho não tá produzindo muito. Não tá produzindo muito por quê? Cobre tá aqui, né? Então ele tá fazendo cobre. O que que lhe falta? É tudo, né? Acho que é um pouco de tudo que tá faltando. Fornalha de ferro, de aço. Será que eu faço uma ali? Ou faço várias? O problema é que elas são maiores, né? Isso que ferra um pouco. Mas vamos fazer umas fornalhas de aço aqui. 3, 4. Vamos ver se cabe direitinho aí. Aí, coube, coube. Coube. Que boa. Então vai lá, 2, 3, né, e 4. Essa pode até botar mais uma, eu acho. Né? Aí, agora vai começar a produzir um monte de cobre. Aliás, a gente pode até tirar daqui, né? Tem umas engrenagens que eu não preciso usar. Deixa aí as engrenagens. Já deixo também engrenagem. Lá em cima também, deixa engrenagem, que isso aqui é bastante de ferro. Meu, nem sei onde que eu vou usar bastão de ferro. Tá, deixa aí, vai. Qualquer jeito, tá fazendo um monte de cobre aqui que o negócio não vai dar nem conta, viu, pra tirar. Faz aí um sensor rápido. Certo. Vai sair, botar rapidão. Pá, pá, pá. É, agora acho que a produção vai voltar um pouco mais à tona. É que tá. Tá bem parado, viu? Bem parado mesmo. Você precisa do quê? Só de placa de ferro, né? Que aliás você tem. Você fica demorando para pegar, né? Quem sabe se você não colocar mais uma, então não agiliza aí. Lá começou a fazer muito mais rápido aí. Bem que já tá no máximo, né? Acho que o que falta não é nem isso. O que falta é vergonha na cara. Certo, faz um laboratóriozinho aqui. Laboratório. Vai fazer. Desenho básico, né? Científico. E aí, pega aqui, ó. Manda pra cima. Tá. Daqui, então, iria ir passar pro outro lado, né? Entendi. Seguinte, então, vem pra cá. Daqui, sobe. Passa por baixo. Vai pro outro lado. Olha a gambiarra. Aí vira e aí entra aqui. Energiza. Certo? Mais uma fonte aí desses bagacinhos. Tranquilo, favorável. Vamos ver se vai melhorar essa produção aí científica. Né? Certo, vamos lá em cima fazer um pouco mais de produção de barras de cobre. E apesar de, né, ter uma produção boa aqui, acho que era interessante ter lá em cima, até porque. Eventualmente eu vou usar ela para alguma coisa, né? Talvez vou acabar unindo aí com a de ferro também. Começando a usar mais cobre, é isso?
Vai precisar mais coisa aí de cobre, agora que a gente tá colocando mais um. É, vai precisar mesmo, viu? Tá começando a descer ali, ó. Realmente vai começar a faltar. Os dois acho que dão conta. Vai. Um aqui. E outro aqui. Tá? Opa! Tá, daí vai começar a mandar um pouco mais de cobre, né? Pra essa esteira. Pra chegar lá e começar a entupir de novo. Quando tá entupido, tá bom. Quando desentope, o negócio começa a ficar perigoso. Desempenho disponível. Tá no limite. Vou ter que fazer outra linha aí de montagem. Falando nisso, carvão, como é que tá? Tá bem acabado, né? Tá mandando pra tanto lado aí. Aliás, parece que tá até acabando mesmo. Opa! Tá acabando mesmo o carvão. Olha, eu acho que vou fazer uma linha de montagem ali em cima. Já que tem um pouco de água aqui. Certo? Aliás, vai limpando aí. Tem um monte de coisa aí pra gente limpar. Preciso de uma área aqui pra construir. Isso aqui não me ajuda muito, não. Isso daí é madeira, né? Não ajuda tanto, não. Mas é madeira para poluir sal. E daí? Os ETzinhos estão tudo fraquinhos mesmo. Ele der um couro neles. Vai lá. Será que tá bom, hein? Não, né? Tem que pelo menos chegar no carvão. Não tô nem vendo o carvão. Nossa, é tanta. Olha, tanta coisa. Chamo pedra. Tanta coisa aqui, meu. Falando em pedra, podia fazer um escavador aí. Precisa de fornalha de aço. Opa. Terminou aí, né? Ferramenta avançado. Portões. Acho que vou precisar de portão, viu? Tô fazendo muralha. Lógico que vou precisar de uns portões. Falando nisso, pega umas pedras aí. Quero fazer um cavador automático. Cadê? Queimador 1, 2, 3, 4. Acho que pode ser. 1, 2, 3. Aí, terminou aí. Vou fazer mais uma, eu acho. Tá, fez aí. Fez aí. Bota aí também um pouco de madeira. Aí. Fez aí. E aí, deixa eu ver. Traga a luz. Eu vou precisar de bastante luz aí. Pra caceta. Vamos lá. É, pros inserções, né? Não é pra isso aqui não. Isso aqui não usa energia elétrica. Mas os inserções vão usar. Certo? Então vamos lá. Manda toda essa galerinha pra cá. E você também. Vai, corta aí. Opa! Vamos lá. Fecha aqui, inserção rápido. Uma caixinha de ferro. Vai tirando. Chega mais. E tá com a caixa ali, ó. Vai guardando a madeira na pedra conforme necessário. Talvez precise de mais uma um pouco, não, mas tudo bem. Vai fazendo aí pedra que vai precisar aí, talvez para os negócios de queimadores, não. Olha, muito, muito carvão. Acho que eu posso mandar para cima e para baixo, aliás, viu? Carvão aqui parece bem chamativo e bem produtivo para muita coisa. Cara, até que é da hora, é relaxante você limpar a floresta dessa forma, né? Você vai lá, você fica meio torcendo, né? Quanto dano vai dar? Deu, sei, não deu? A gente fica meio que na torcida aqui. Olha, a poluição acho que tá chegando naqueles ninhos. Eu acho que seria sábio colocar uma torrezinha de defesa aqui. Vamos botar aí. É, uns 10 cartuchos. É, deixa aí. É, até terminar aí, vai demorar um pouquinho. Certo, mas
Esse carvão aqui vai ser usado justamente para gerar energia. Olha, ele conseguiu completar mesmo. Aliás, estou até danificando os negócios aí na minha alegria. Submetralhadora, será que eu faço uma? Parece ser uma arma ruim, né? A pistola eu não curto, né? Alcance 15, velocidade de disparo 15 por segundo, 6 por segundo. É mais rápida. Eu não sei se é muito, muito mais rápido, mas é mais rápido. Podia fazer, ó. Eu acho que aqui, ó, perto dessa água, poderia ser feito o nosso reservatório de negócio, né? De energia a vapor. Vamos limpar essa área aí. Cara, estamos gastando bastante munição, né? Apesar que essa munição não é difícil de fazer, não. Fala nisso? Tá pronto, tá, né? Então, chegue mais. Coloca aqui, ó. Tá chegando lá a poluição. Acho que destruir as árvores realmente tá causando um estrago no meio ambiente. Tá armado. Me proteja, tiozinho. Deve estar cheio, cheio, cheio de. Ah, peraí. Antes disso, peraí, vou contar aqui. Uma bomba d'água. Cadê? Vapor. Aqui, por que precisa de tanto assim? Precisa de pedras, né? Pra fazer pelo jeito caldeira. Isso aqui precisa de. De ferro, cano. Cano. Por que que o cano faz 7? Nossa, eu tô meio sem ferro mesmo. Bom, posso pegar aqui, ó, 50 desses. Mas eu acho que eu vou ter que pegar lá um pouco mais de ferro, lá em cima. Cobre até que tem bastante, né? Mas ferro não. Então vou lá buscar. Olha, mais carvão aí. Nossa, no mapa parece tão pequeno esse negócio de carvão. Aí a gente chega aqui, esse negócio gigante aí. Pequeno é que eu tô usando lá para alimentar tudo. Logo, logo vou ter que fazer descer uma linha aí para ligar naquela outra linha que a gente fez lá embaixo. Nossa. As florestas aí dão trabalho pra limpar, hein? Puta que pariu. E se baixar, né, a produção elétrica, todo mundo vai pagar, né? Tudo vai ficar meio ruinzão. Caramba, meu, muito densa essa floresta. Ó, lá em cima vocês estão vendo, né? Tem zoeira. Vou fazer aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu deixo uma torre de defesa ali protegendo nossas instalações. Porque, né, a gente não sabe o que vai ter. Vamos correr logo, vai. É muita floresta para limpar, cê é louco. Tem uns foguetão. É, tem a pesquisa de foguete que eu não fiz. Podia fazer aí pra ver o que que dá. Mas vamos lá buscar as placas de ferro logo. E aí, né, eu vou encher logo o inventário de placa de ferro. Que, meu, você gasta muito daquilo. E aí eu continuo lá. Uma hora, vocês podem, guardem a promessa, né? Uma hora eu vou conseguir finalmente começar a produção de petróleo, né? Mas ainda não chegou essa hora. Substituição de energia. Substituição, alcance do fio, área suprida. É, parece legal isso aí. Mas gasto outro kit que eu não posso fazer ainda. Somente materiais avançados de novo. Fornalha elétrica. Interessante. Tijolo de pedra. Circuito avançado que ainda não faço. Quer dizer, eu posso fazer, mas não faço. Simulador básico. Armazenar energia elétrica, interessante. Energia solar também temos aí. É, essa daqui dá pra fazer, mas baratinho até. Eu precisarei armazenar durante a noite. Explosivos. Enxofre, carvão e água. E de circuitos, né? Combinador. Combinador. Caixa inteligente. Realmente, tem muita coisa interessante. Por exemplo, plástico, né? Deve abrir uma coisa. Refinamento de petróleo não abre nada. Barra de plástico. Deve abrir alguma coisa. Equipamento, escudo de energia. Que precisa. A fabricação de armadura 3. Que precisa módulo de velocidade. E, por sua vez, também requer módulos. É. É uma pesquisa aqui que eu não posso fugir, né? O número de robôs seguidos. Energia laser. Bônus de dano. Não, tinha uma de laser. Acho que já fiz, né? Torres laser aí, ó. Aqui também parece bem legal, né? Efeito torre laser, placa de aço, baterias, né? Eu tenho que fazer ainda, não fiz. E aí? Cara, é tanta coisa, mas é tanta coisa que eu, às vezes me perco aí na produção. Rapaz, refinamento avançado de petróleo, inflamáveis, permite foguete, vai, faz inflamáveis logo. Pera aí. Isso aqui é isso, não é o kit no nível 3, não, né? Opa.
Cápsula defensora. Cria um defensor. Faz aí. Vamos ver o que é isso. Também gostaria de fazer uma luminária. Aliás, tira essa cápsula aí. E aí depois eu faço ela de novo. Eu quero primeiro botar umas 5 dessas. E aí eu faço a tal cápsula, não sei o que, blá blá. Aí pega aí. Um monte de placa de ferro. Finalmente eu tenho montes. Faz aí os inserções, que eu vou precisar deles de qualquer forma. Vai fazendo aí. Luminária, pode deixar uma aqui. Olha a diferença que dá. Deixa outra aí. Vamos iluminar aqui também. O iluminado. Tá. Dois de defesa, acho que. Não sei se é bom deixar uma aqui, mas eu vou deixar uma aqui de qualquer jeito. Né? Porque aqueles ETzinhos ali estão com cara de folgado. Fica de olho na zoeira aí. E também, ó, podia fazer um monte de fio. Fio não, cano. Fazer um monte, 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 monte. Vai fazendo aí. O que mais tem? Ah, podia fazer uma luminária aqui também. Faz aí. Certo. Tá, 1, 2, 3, 4, 5. Acho que é um pouco demais, né? A gente vem aqui também, caldeira. Putz, preciso quanto que era? 14 caldeiras. Felizmente, eu preciso de o quê? Mais pedra? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Isso, preciso de mais pedra. Calma. Caceta, viu? Difícil andar assim. Difícil andar. Vai limpar essas florestas. Estão me atrapalhando. Vamos lá, caldeira. O robôzinho defensor. O que ele faz? Ele fica me seguindo, será? Da hora! Que da hora, defensor! Saúde 60, né? Alcance 15, velocidade de disparo, 3 por segundo, dano 5 físico. Tem um guarda-costas, meu, que louco! Certo, vamos pegar lá as pedras, né? Também que eu comecei a fabricar ali, porque eu não sabia que ia precisar tão cedo. Tudo bem, leva aí umas cinquentinha. Quantas eu fiz? Putz, ainda tem muita coisa pra fazer, né? Acho que era 12. 13, 14. Que isso? Aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Certo? Bomba d'água. Eita, que isso? Barulho é esse? Explodiu alguma coisa. Ah, foi meu robozinho. Será que ele não dura pra sempre? Cateado. Tá aqui isso aqui. Lança-chamas. Lança-chamas. Munição e lança-chamas. Precisa de placa de ferro e petróleo. É. Talvez não seja possível fazer agora. E foguete, cara. Foguete, eu quero ver. Dano de foguete 2. Foguetes explosivos. Precisa de foguetes. Foguetes. Precisa de explosivos. Tá. Então pesquisa explosivos aí. E olha. Vou fazer aqui. Vou começar a subir. Né? Isso, é peixe ali? Peixe? Olha! Um peixe cru. Cadê o peixe cru? Não sei, mas. Peixe cru, eu tenho dois peixes cru. Cadê? Aqui. Dando menos 20 físico. E será que é pra me curar? Não sei, mas interessante mesmo assim. Tá, eu acabei de quebrar meu cano, tá? As caldeiras estão sendo feitas, então bota lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pera aí. Podia botar dos dois lados? É, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí a gente vem pra cá. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Não precisa de mais uma lá. Tá. Cadê a caldeira? Aí o cano viria pra cá e subiria. Deixa eu ver como é que eu faço. Cano. Cadê meus. Nossa, todos os canos que eu fiz foram usados na produção desses negócios aí. Essas geringonça.
Aqui ele liga dos dois. Não é ideal, mas. Tá. Não vão brigar. E não vai ter problema. Ele vem por aqui e tá ali em cima. E a partir daqui, né, pode mandar botar uma caldeira ali em cima, trem embaixo. Eu acho que estaria. Vamos ver. Um, dois, três, quatro. Será que dá? Cinco, vai. Tá cinco aqui. Eu vou precisar de um divisor, parador. Daí a gente vem aqui. Peraí, precisa de energia elétrica, né, pô? Faz um poste grande. Puxa aí, tio. Tá, ele começa a produzir. Venha para cá. Vai, vai, vai. Tá, e aí, o divisor ele fica que lado? Ele vem desse lado, né? Divide daquela forma. E aí, ele viria. Certo, ele tem que dar a viradinha aqui. Pá! Terminou aí, foguetes, continua. Foguete que precisa? Explosivos e circuito eletrônico. E lança foguetes, mas é fácil. Explosivos precisa de enxofre, carvão e água. Tá, então, né, acho que vai ser grande coisa. Vamos fazer os foguetes aí, que eu tô interessado em fazer foguete, quero explodir tudo. Olha lá, Rua Akbar. Vamos virar aqui também. Opa. E vira aí. Sensores. Manda pra dentro. Ah, tá ao contrário, né, criatura de Satã. Agora tá indo do lado certo. Tá. Eita. Bota aqui. Onde? O poste tá acabando, viu? Faz o postezinho pequeno mesmo. As postes pequenos, eles, né, são funcionais. Mas eles podiam ser melhores, viu? Falar a verdade, na real, pra você. Podia ser muito melhor. E aí a gente coloca um grande aqui, talvez. O grande poderia vir até aqui, né? Interligar essas duas áreas. Pode ser. Opa, o que aconteceu aqui? Tá aqui ali. Não! Tá, matou tudo? Boa! Minha torre favorita. Depois eu tenho que ir lá eliminar aqueles TTzinhos chatos, né? Vamos lá. Chapa aí. E também, ó. Vai chapando. E a partir daqui são os 10, né, boilers que eu posso fazer. Um, dois, um, aí. Dois. Liga aqui. O lado. Vai. Um aqui. Vamos fazer um cano subterrâneo ali só pra não fechar tudo. Faz dois, vai. Tá, faz três, depois faz mais uns canos aí, que cedo ou tarde vai acabar usando. Aí a gente faz aqui. Vira aí. E. Ó, mais um. É, tá lá no carvão, acho que não é muito ideal. Talvez eu acabe tirando ele cedo ou tarde. Aqui podia fazer um? Acho que podia fazer uns aí no meio, não podia? Aqui assim. Ele desce. Aí, bota aqui. Bota aqui. Bota aqui. Bota aqui. É, daqui deu certo. Agora é só ligar aí na rede elétrica que, né, espero que funcione muito bem. E aí ligou ali em cima todo mundo. E ó, liga a galera. Liga aqui. Parece que está tudo funcionando. A temperatura. Deixa eu ver. 91, 99. Pera aí. Não tem temperatura aqui? Não tá chegando água aí? Realmente ali não está ligado. Certo. Agora foi aí para tudo quanto é canto.
Temperatura 84, 83, 80. Aqui, ó, não está absorvendo carvão. Por quê? Né? Por que que ele não está indo? Será que fazer um esquema muito junto assim não funciona? E aqui, ó, tá queimando? Não. E também não. E não. Não. Aqui tá. Realmente deu algum bug aqui. Tá, vou tirar isso aqui. Infelizmente vão ter que corrigir aí, né? Talvez tenha que dar uma distância mesmo. Vai lá. Ah, isso aqui faz assim mesmo. Levanta-te. E. Certo. Conecta ali. Voltou a funcionar. E vocês, né, vocês vão. É a coisa de antes. Sobe, sobe. Aí, tira esse negócio aqui. Vou arrumar depois direito. Bota pra dentro. Vai precisar de uma conexão elétrica, né, pra fazer isso. Certo, tá funcionando? Eu não tô vendo a luzinha. Não está queimando. Bizarro. Tipo, ó, ela tá indo. Aqui ele para. Aqui ele não, já não funciona. A partir daqui não, não faz nada, né? Ó, vamos lá. Caldeira. Ó, ligou tudo, né? Mas queimar que é bom. Ó, começou a queimar de novo. Aí, agora tá queimando lá. Aí ele começa a apagar. Ele para de acender também. Meu, que bizonho. Galera, eu vou ficando por aqui então. Se vocês gostaram, deixem seu like, se inscrevam no canal, curta e compartilha os vídeos, que ajuda bastante. Siga no Twitter e no Facebook também, beleza? Então valeu e falou.